Então, eu gostaria que você falasse um pouco mais dessa sua carreira, apesar de jovem, né, até chegar aqui no Havaí. Como é que foi essa negociação? Então, comecei no Camboriense, né, em 2006. Pude jogar o primeiro turno por eles. Foi uma passagem curta, mas muito boa. Desde então fui para o Grêmio. E não tive muitas oportunidades no Grêmio, né? Que tive, sempre procurei entrar e fazer meu papel, mas não tive muita sequência. Então, desde então fui emprestado, né, pro Juventude, onde eu joguei o segundo turno do Gauchão. E 2011 para o Sport, onde eu pude subir com o Sport para a primeira divisão. E 2012 não foi um ano muito bom para mim, né? Que eu sofri de uma lesão no joelho e fiquei o ano todo sem jogar. Mas então, agora estou recebendo essa oportunidade que o Havaí está me dando e espero aproveitar da melhor maneira possível. Se Deus quiser, dá muita alegria esse torcedor. Sobre a lesão, até pelo que você já pôde apresentar ontem, totalmente recuperado, 100%, e você chega com a responsabilidade de ser realmente o homem gol do Havaí, sente isso até pelo momento que a equipe passa no campeonato, Robertson? Então, tô chegando para... Não vou fugir, né, disso, né, para fazer gol também, mas aqui no do Havaí tem grandes jogadores, né, Rodriguinho, entre outros aí, que também pode fazer vários gols. E é isso, né? O grupo todo é forte, é um grupo bom e todos têm objetivo também de fazer o gol, né? Não só os atacantes, mas quem vem de trás ali também, como foi o caso ontem, né, do jogo, o Nadson veio de trás e pôde fazer o gol. E vários jogos vai ser assim também. Com certeza, o joelho está novo. Além desse desempenho ruim do sistema ofensivo do Havaí, tem a questão também que o Havaí tentou te contratar em 2011, em 2012 já retornou as conversas e agora retomou novamente essas conversas com você. Isso, de certa forma, aumenta a sua responsabilidade, além com a torcida, também com a diretoria do Havaí? Bom, é verdade, né? O Havaí, desde o começo do ano, tentou, mas o Grêmio não liberou. Mas, graças a Deus, agora deu certo. Mas eu estou tranquilo, né? Dar o meu melhor aqui, trabalhar... Cada dia dar meu máximo no treinamento para chegar no dia do jogo e poder fazer um grande trabalho. Robson, tu é um atacante finalizador ou tu tem como característica servir o companheiro? Que ontem a gente viu que tu acabou servindo o Nadson, né? Então, se tiver a oportunidade de finalizar ali, com certeza eu vou procurar fazer o gol. Mas se eu vejo que tem um companheiro meu melhor posicionado, com certeza eu vou dar o passo para ele fazer o gol também. Pois é, Robertson, dos 12 gols que o Havaí fez nesse campeonato estadual, apenas 5, né? Na verdade, 2 foram marcados pelos atacantes, 5 foram marcados pelos atacantes. Você está com a camisa 11, mas pode fazer essa função de 9, já que o Havaí precisa de um homem gol, de uma referência no ataque. E você até começou a carreira não atuando no ataque, né? Atuava praticamente como meia de ligação, um meia velocista. Não, é verdade, eu comecei na meia, né? Mas eu tenho a característica também de jogar na frente, centralizado. E eu posso ser sim esse 9, que o Havaí está precisando, posso também. Faço a função. Oi, Robson, ontem tu, depois do jogo, acabou recebendo até elogios dos teus colegas em campo, do técnico. Você acha que já tem essa confiança do time, do grupo? Como que você se sente depois do pronunciamento deles? Bom, fiquei feliz, né, de ter entrado e ter ajudado o Havaí, né, conquistar essa vitória que estava precisando. E depois do jogo, o companheiro pôde fazer os elogios, né, e dar confiança a mais, né, confiança para a gente essa semana trabalhar melhor e chegar no próximo jogo com mais confiança para dar nosso melhor e ajudar ainda mais o Havaí. Já conhecia o trabalho do Sérgio Soares? Como é que foi a conversa com ele para você entrar ontem já, estrear? Não conheci o Sérgio, né, mas é um cara bem tranquilo, né, veio, conversou, passou confiança e deixa o jogador bem à vontade para entrar e fazer o melhor. Ô Robertson, você chegou num período que o Havaí passa por uma pequena turbulência, né? Como é que você viu esse grupo na chegada? Como você sentiu esse grupo quando você chegou aqui na quarta-feira? Bom, vi um grupo forte, né? Vi um grupo de jogadores muito bons,
mas que na fase que está, né, sempre o jogador não rende o melhor dele, né? Mas com certeza eu vi os jogadores, sei que o grupo é forte e tem muito, muito para dar ainda para o Avaí. A presença do Marquinhos aqui na ressacada pesou para o teu acerto com o Avaí. E se você, antes da vinda aqui para Florianópolis, conversou com o Misael sobre a chance dele também acertar aqui com o Avaí, Robertson? Bom, não conversei com o Misael, não estava sabendo da vinda dele. Mas do Marquinhos, sim, sabia, né? Eu mesmo ia vir antes dele, cheguei nele e falei, oh, e aí Marquinhos, vamos embora para lá, vamos lá subir aquele time e tal. Brinquei com ele e ele veio antes de mim, mas é um cara, né? Um excelente jogador e vai nos ajudar muito. Ô Robson, eu não sei se já te falaram isso, mas fisicamente, não sei se tu conhece também, tu é a cara do Bruno, lateral direito que passou no Figueirense. Já falaram isso pra ti, não? Bom, é o Bruno que tá no Fluminense? Isso. Então, pude jogar com ele no Juventude. E nunca falaram que vocês são muito parecidos? Não, não. Nunca não. Ô, Robertson, você espera essa... Como é que você encara essa responsabilidade de chegar? Porque já foi perguntado aqui sobre esse mau momento que vive o ataque. Você está pronto para, apesar de jovem, de ter essa responsabilidade, essa cobrança do torcedor na posição de ver atacante fazendo gol? Realmente você está preparado para isso? Estou preparado, né? O jogador tem que estar preparado. E eu estou, sim. Vim trabalhando firme. Fiz uma pré-temporada muito boa, né? Recuperei, estou 100% e estou preparado para assumir essa vaga. Robertson, ainda em cima daquela pergunta que eu te fiz a respeito do retrospecto dos atacantes nessa temporada, o Avaí desde 2011 não tem um homem gol, né? Uma referência que foi o William naquela ocasião, artilheiro em 3 competições. O que tem faltado para os atacantes? É o momento da equipe que influencia também? O que é fase do jogador? Bom, acho que é a fase, né, do jogador. E um pouco de cada, né? O momento também da equipe não estava muito boa. Mas isso é passado, né? Ontem a gente buscou essa vitória e agora em diante, se Deus quiser, os gols vão sair e vão dar muita alegria ao torcedor. Na sua conversa com os dirigentes, até esse acerto com o Avaí, o que foi de passado em relação a objetivos, onde é que o Avaí pode chegar nessa temporada de 2013? Então, foi passado que o Avaí está buscando ser campeão novamente do catarinense, né? Esse é o objetivo de todos, está focado nisso. E esse é o pensamento de todos aqui. Robertson, primeiro, até quando que vai o teu contrato com o Avaí? Essa é uma pergunta. Vai até o final do ano. Final do ano? Isso. Uma outra é, para você, o que leva o público ao estádio? Um pouquinho de assunto, assim. Chegando agora, mas depois das rodadas do catarinense, a gente está vendo que o público está vindo menos para o estádio, assim, está acompanhando menos o time. Para você, o que faz o torcedor ir para o estádio? Bom, é o futebol que o time vem apresentando, né? Se o time apresentar um futebol bom, um futebol bonito e com vitória, com certeza vai trazer muito torcedor. E vai encher esse estádio aqui ainda. Pois é, Robertson, ontem você entrou durante a partida, a gente até imaginava que você fosse começar como titular. Para o próximo jogo, aí tem uma semana... até sábado aí praticamente para o jogo com o Atlético de Ibirama. Você acredita que já pode estar ganhando essa condição de titular? Você vai estar pronto para isso? O Sérgio Soares tem essa ideia? O que é que ele conversou contigo nesse pouco tempo que você está aqui? Não, ainda não conversamos sobre isso, né? Mas fazer essa semana aí, tem uma semana cheia, né? Boa para trabalhar e ele vai ver, né? Durante a semana se eu estou preparado para... estou bem para começar o jogo ou não. Quem decide é ele, né? Você está bem para atuar 90 minutos? Estou bem, estou bem.